galerinha, nossa galerinha! Nesse vídeo, o Jumbo Josh de Garden of Bambam tem um filho! Olha o filho do Jumbo Josh, galerinha! Que fofinho! Mas ele é muito trollador! E acabou pegando todas as pizzas do Jumbo Josh pai! Meu Deus, galerinha! Ele é muito sapeca! E o filho do Jumbo Josh até quis torrar o ovo da Alpina Bird! E a Alpina Bird não gostou nada disso! Então o filhote da Alpina Bird nasceu e pensou que o pai era o Capitão Findles. Eita, galerinha! O filho do Jumbo Josh também vai trollar o Bambam malvado! Ele vai colocar uma aranha nessa caixa! E quando a Bambalena abrir a caixa, vai levar um super susto! E agora, galerinha, o filho do Jumbo Josh vai ficar de castigo porque ele é muito trollador! Ou será que o Bambam malvado vai pegar o filho do Jumbo Josh para destruí-lo no Garden of Bambam? E ainda nesse vídeo veremos o monstro Blue Azul Babão junto com o Bambam na escola do Paris Peidão! Então vamos lá, porque essa história está muito legal! E eu já quero ver tudo isso nesse vídeo muito topzera! E essa animação foi criada pelo canal Hornstrom! Link na descrição desse vídeo! Minha nossa, galerinha! Nesse vídeo muito legal, o Jumbo Josh tem um filho! Mas ele é muito trollador! Nesse vídeo ele vai trollar todos os monstros de Garden of Bambam! Ele vai trollar até o Bambam malvado, galerinha! Ele vai pegar o anel de brilhantes que ele ia dar pra Bambalena e o filho do Jumbo Josh vai colocar uma aranha! E a Bambalena vai levar um susto muito legal! Então vamos ver esse vídeo porque está muito top! E se você gosta de Garden of Bambam, galerinha, deixa o like agora e se inscreve aqui no canal do Fábio Dark, porque todo dia tem um vídeo muito top pra você. E comenta Garden of Bambam, eu vou deixar um coração no teu comentário. Então vamos assistir, galerinha, porque o Jumbo Josh já tá ali, ó, com a pizza dele, velho. Olha só isso, que legal. Eita, doido. Olha, galera, o filho do Jumbo Josh já apareceu, velho. Who's there? Mano, isso tá muito legal, olha! Eita! Vixe! Wait, what? Eita, my doido! Pizza, it's gone. Vixe, galera! O filho dele pegou a pizza do pai de um Budiosh, velho! How it's not possible! Oh, ele tá chorando, mano! Don't worry, my stomach will be fine! Uou. Eita! Mano! Uou, galera! O ovo da Alpina Bird vai ser agora que o filho do Jumbo Josh vai pegar o ovo pra assar, mano! Ele quer comer o ovo da Alpina Bird! Time? Nobody's gonna steal my son! Olha, tá... I always wanted an egg! Mano! Hey? What is that smell? Uou, a pizza! It's been a long time without eating pizza! Uou, velho, ela vai comer a pizza! Yummy! Nham, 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 nham. It tastes really good. Eita! Oh, meu, gostou! Eita, galera, ela gostou de pizza, velho! Galerinha, você gosta de pizza? Comenta aqui embaixo, ó, se você gosta de pizza, que eu vou deixar um coração no teu comentário. Eu adoro pizza, velho, porque pizza é muito bom. E a Alpina Bird vai comer todos aqueles pedaços de pizza. Heaven, this is Eita, delicious. Comeu um, comeu Finally. Outro. Uou, o ovo da Alpina! Pegou! And the last one. Velho, ela gostou! Uou! Eita, velho, o filho do Jumbo Josh roubou o ovo da Alpina Bird! I have to find the thief. E agora? I've never gotten it! Vixe. But this one... Olha! Olha aí, galera, tá vendo o que eu falei pra vocês, velho? O ovo da Alpina Bird tá dentro da frigideira, velho! Ele vai comer o ovo da Alpina Bird! Be hard! Huh? Oh, where are you? Oh, não! I'm gonna find you! A Alpina Bird vai pegar o ovo dela! Is she looking for me? Oh, tem que se esconder! Uou! Olha isso, galera! O Capitão Findles brincando com o drone lendão! Buga! Uou! Ah, velho, ele já sabe o que é que ele vai fazer! Buga! Buga! Eita, velho, agora ele vai trollar o Capitão Findles! Buga! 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 To explain this. Uou! Eita! Vixe, maluco! Buga? Eita, galera! Ele colocou o ovo e o Capitão Findles levou uma queda, velho! Comenta aí, galerinha, um F pro Capitão Findles, porque ele foi trollado pelo filho do Jumbo Josh, velho! Ele é muito danado, hein? Buga! Oh, tá até rindo! Buga, buga!
da Buga! Uou! Eita! Uga! Uga Buga! Uga Buga! Mami? My song! Oh, it's finally here, in the material world! What? What? Eita, galera! Mano, o Capitão Fiddles é muito legal, galerinha! E o filhote da Opila Bird pensa que o Capitão Fiddles é o pai dele, velho! Galerinha, comenta aqui agora se você gosta também do Capitão Fiddles, porque ele é muito topzera! E ele é, galerinha, que nem o monstro roxo de Rainbow Friends! Por isso que eu gosto muito do Capitão Fiddles! Uga! So, you are the thief! Eita, doido! Do you think this is funny? Eita, velho! Toma picada! That's good, huh? Oh. Where are you, little kid? O pai dele chegou! Corre! Eita, doido! Eita, galera! O Jumbo Josh pai agora vai dar umas palmadas do Jumbo Josh filho, porque ele tá muito trollador, velho! That kid cadê pay você, for this? Meu filho? He is crazy! Meu pai não vai me pegar! What a handsome boy! Who would reject me? Eita, galera! Agora ele vai trollar o Bambam malvado! Eita, doido! Tá vendo esse anel ali, galerinha? Ele vai colocar uma aranha, velho! I wouldn't be so sure! Okay, the time has come! Mirror, meu wish anel! Me luck vou dar pra minha namorada Bambalena! I hope he's ready for é, agora que eu vou fazer really meu plano mirabolático! And also the ring! Pegou! It's dazzling, but I know what could look better here. Eita, maluco! Mano! I almost forgot. Eita, galera! Ele colocou uma aranha, mano! Quando ele for dar pra Opila Punch, ó, velho! Quando ele for dar pra Bambalena, ela vai levar um susto, mano! Alright! Let's go! Vamos lá! He's supposed to be here. Olha, velho, a Bambalena como é legal, mano! Eu gosto da Bambalena também, galera! Ela é muito bonita! Here. Oh, I'm here, oh, darling. Oi, meu and amor. Guess what? Meu I got something pra você. For you. Um presente? This is the symbol of our love. What? Whoa! It's horrible. What? Chama! Eita, galera! Ela tomou um susto medo, velho, quando ela viu a aranha. Olha só isso, que legal, mano. Meu Deus guess do céu, what? Olha aí, I ó. I got something Are for you. Serious? This is the symbol Leva of our love. Whoa! What? Eita! What? Then I know what you're doing! Leva um soco, Bambam malvado! I'm the best you're forever! Eita! Hey, oh, you get off this Eita! Corre, corre! You're not going anywhere! Vixe! Oh, but I'm too young to be in prison! Eita! Mano, todos os monstros agora ficaram com raiva dele, velho! Porque ele trollou todo mundo! Ele é muito danado! You better be good, kids! Eita, galera! E agora o filho do Jumbo Josh, né, ficou preso! Mas só que agora, galerinha, é o Bambam contra o monstro blue azul babão de Rainbow Friends na escola do Barry Spadão! Ele vai soltar uma bufa muito fedorenta! Excuse me, we are late! Eita, maluco! Toma! Uou! Watch out, Grinch! Oh, I'm really sorry! Olha o monstro verde! Eita, galera! O monstro verde de mochila, galera! Galera, quem é da tropa do monstro verde? Quem é? Eu quero saber agora, ó! Quem for da tropa do monstro verde, comenta tropa do monstro verde, ó! Que eu vou deixar um coração no teu comentário! Comenta aí, porque eu quero saber se você está aqui, ó! Tropa do monstro verde, eu quero ver vocês! Ok! Olha o Bambam! Eita! Oh, monstro hey, vermelho, hello. Cabeça de tomate! All you gotta do is press this button! Yeah, sure! Olha! Oh, eita! Oops, mano! Tell you about it. Oh. Galera, o Bambam levou um choque, velho, no controle de trollar do monstro vermelho, cabeça de tomate! It's time for class! Eita, my doido! Kid. Where am I? Oh, no! Vai chegar atrasado! Are you ready? Uou, galera, olha o professor peidão! Hey, where have you been? Come on! Vá pra sua sala agora! Oh, ok! Ok, tá certo! Tem todo mundo tá rindo dele! Eita! Calm down! Vamos lá! Oh, tell me, Bambam! He will see! Toma, Bambam! Oh! I'm watching you, eita! Sorry, a
agora é o policial peidão! Paris peidão! Vamos transformar esse trem em alguma coisa! Olha, galera, essa sala aqui, velho, que top! Tem o Jubo Josh, tem o Monstro Verde, o Blue, o Monstro Vermelho, a Pila Bird, velho. Essa sala é muito legal. Qual desses monstros você mais gosta, galera? Comenta aqui, ó, qual o seu monstro favorito que está aparecendo agora. No, it was science, and now you're gonna do the same. Vamos lá, o primeiro vai ser... Jumbo Josh. Jumbo Josh. What are you? Huh? O que você está fazendo? Nothing. Oh, eita, galera. Mano, ele fez o desenho do professor peidão, velho. Ele tá até soltando uma bufa muito fedorenta. Olha aqui, galera, saindo aqui a fumaça verde. Pff, mano, é o professor peidão. Are you kidding me? You're gonna be the first one! Vamos pra aula! Come on! Vamos lá, Jumbo Josh! I don't know. O que é que eu faço? Maybe vou pegar esse. Colocar aqui em cima. Oh! Look. Oh! Olha! Eita, velho! Ele transformou aquele brinquedo do Chuchu Charles do mal! Tá rindo dele, velho! Vá pra sua cadeira e sente-se agora. Who's gonna surprise o próximo quem vai ser... I would like to... Eu, professor, then eu. Come here. Venha cá então, it's vermelho. My turn to shine. Deixa doido, ele caiu. You can't bluff here. Você está rindo por quê? I don't like to be punished. Ah, ficou foi preso, hey, mano. Is that Olivia Rodrigo? Never mind. Let's start Vamos with lá. This. Eita! Eita! Uou! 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 Vixe! Ele fez um trem voador, mano! O que está acontecendo? Oh, o Blue segurou! Ainda não conseguiu! Uou! Mano, tacou na cabeça do professor peidão! Go back to your desk! I can't even ask who's next! I want to try! É o Blue, é o Blue, é o Blue! É o Blue, é o Blue, galerinha! Tá aqui ele comigo, é o Blue agora! Vai! What was that? Eita! Mano, o Blue fez só o trem explodir! Blue, tu não sabe fazer nada, Blue! Mas deixa o like aí pro Blue, galera, porque ele, né, ele destruiu o trem Chuchu Charles do mal, galera! Então deixa o like aí, ó, pro monstro Blue azul babão! E comenta aí, ó, monstro azul, que eu vou deixar o coração no teu comentário! Tu é muito legal, monstro Blue, então volta pra cá, ó! Circus, bora. Go away! It's fine! Ah, vacilou, velho! Vai lá! Cala a boca! My turn. Oh, eita, o Bambam! Then come here! Vem cá, Bambam! I always dreamt of this moment, but I guess I'll do something. Vamos fazer uma poção muito assustadora! Vamos pegar essa poção com essa, colocar uma, colocar outra. E agora, olha isso! Uau! Eita, doido! Ele foi com o Chuchu Charles grandão! How could that happen? Eita! Oh, that's my signal! Agora o Bambam vai ficar preso. This is unfair. Bambam peidão. Like, oh, Bambam peidão não, galera. É o policial peidão, velho. Professor Barris peidão e o policial Barris peidão. Quem já jogou esse jogo, galera, comenta aqui embaixo. Ó. Eu já joguei várias vezes e é muito legal. Eita, acabou a aula. Let us go, e agora? What do you want, Opila? A Opila vai soltar eles. What? O quê? You're welcome. Thank you, Pio. Oh, velho, salvou eles. E esse vídeo, galerinha, foi muito legal porque a gente conheceu o filho do Jumbo Josh. E ele é muito trollador, velho. Ele conseguiu trollar todos os monstros no Garden of Bambam. E depois, né, a gente viu a escola do Barris peidão, velho, com o Blue, Bambam e muitos outros monstros de Rainbow Friends e de Garden of Bambam. E quando isso tiver uma continuação, galera, eu vou trazer aqui pra vocês. Então, se você não quer perder, deixa o like, se inscreve no canal, porque todo dia tem um vídeo muito top pra vocês. Então é isso, galerinha, valeu, até o próximo vídeo do Fábio Dark e fui!